O meu carro tá fazendo essa zoada. O que será? Gente, comprei esse carro aqui. É um Kia Cerato. Vai fazer uns 2 anos. Um carro top. Um carro sem colocar defeito. Mecânica. E bem recomendado, né? Quem tem um Kia Cerato sabe que é um carro bom. De mecânica boa. Um estilo aí. Um design surreal. Olha, é um carro sem botar defeito. Ele que é 2014, né? 2014. Um modelo super bonito. Olha a traseira desse carro. Ó. Olha dos lados. Gente, para 2014 é um carro, para a atualidade que tá dos carros de hoje em dia, é um carro muito lindo. Muito lindo. Olha a frente desse carro. Olha a frente. Veja se vocês não se encantam. Olha só. Gente, um carro fenomenal. E a interna nem se fala. A interna nem se fala. Vou mostrar aqui para vocês a interna desse carro. Olha para esse aqui. Dá até gosto de entrar dentro de um carro desse. Ó. Que espaçoso, né? Espaçoso, muito lindo por dentro, aí. Muito lindo. Se contar a mala, tudo, né? Aqui, ó. Eita, deixei até uma jaca ali. Olha, as minhas bagunças e tal, mas é enorme, é 420 litros, se eu não me engano. Se eu tiver errado, me corrijam aí, né? Mas é excelente. O carro é excelente mesmo. Quem tem Cerato sabe o que eu tô falando. É um carro que você não tem dor de cabeça. Mas tem que ter sorte também para comprar um carro, né? Tem que ter sorte. E eu comprei esse tem 2 anos, né? Tem 2 anos. E infelizmente tem uma zoadazinha que eu não, no ato da compra, não vi, não percebi. Foi passando um mês, eu pensei que era a corrente de comando, né? Pensando que era a corrente de comando, que tinha aquele barulhozinho, que não sei o que. Aí carro marinheiro de primeira viagem, carro automático, tal, sempre tive sonho, que não sei o que, né? E assim, meu carro tá fazendo uma zoada estranha. Veja, vou mostrar aqui pra vocês. Vou funcionar ele, né? Pra vocês verem. Aqui eu já comprei ele assim, ó. Pera aí, só um instantinho. Só um instantinho. Meu carro tá fazendo uma zoada estranha. Eu não sei o que é. Será que vocês sabem o que é? E aí, essa zoadinha aí, ó. Eu já levei uns 4 a 5 mecânicos. Uns 4 a 5 mecânicos aqui da minha cidade. Uns falam que é pistão, outros falam que é válvula desregulada, outros falam que é polia, outros... um monte de coisa. Eu não sei nem o que é. Tô mostrando aqui a vocês para ver qual será, quem é que vai falar o que é essa zoada aí, né? Se for pistão, tem como andar assim? Não sei. Aí o que acontece? Os mecânicos falam que se for pistão pode andar. Ele não tá baixando, detalhe gente, ele não tá baixando óleo, não tá fumando, né? Não tá fumando, não baixa água, nada. 2 anos vai fazer que eu tenho ele. E da mesma forma, nunca baixou óleo, nunca baixou água do reservatório, nada. Nunca. E aí? O que será, hein? O que será? O carro é perfeito. Agora tem esse detalhe que eu não tive sorte, infelizmente. Eu não tive sorte.
ele tem essa batidazinha aqui, ó. E se contar quando ele tá quente, quando ele esquenta mesmo, ele praticamente zera, some, entendeu? Some. Aí, tô fazendo esse vídeo. Não sou de estar fazendo esse tipo de vídeo não, mas vou jogar na internet pra ver se alguém vai falar alguma coisa, né? Pra ver se alguém vai falar alguma coisa. E é isso. Comenta aí se vocês sabem o que é essa zoadinha no meu carro. O negócio tá só zoado. Depois de meia hora dele funcionando, ele vai baixando a zoada, vai baixando. Não fica 100%, mas baixa, fica bem baixo mesmo.